me deitar no travesseiro eu me lembro e não consigo acreditar. Em oração eu peço a Deus que os cubram e que estejam em um bom lugar. Destino trágico, triste que condenou 4 famílias ao limite da dor. E num pequeno gesto de carinho cantaremos com amor. Cara preta. Vai, levanta, quem gostava, cara preta, cara.